Sejam bem-vindos a mais um vídeo, amigos, e no vídeo de hoje, um belo Atari 2600 frente de madeira, um clássico americano. Hoje eu vou mostrar para vocês como não fazer um AVMOD. Sim, às vezes a gente acaba adquirindo um equipamento como este para pôr na nossa coleção, o tão sonhado frente de madeira, e às vezes a gente acaba passando por algumas situações como foi o nosso amigo aqui, Rogério, o dono deste equipamento. Eu vou deixar na descrição aí do vídeo também, no link aí, os vídeos dos outros equipamentos que a gente restaurou. Se você quiser aprender a fazer manutenção ou fazer manutenção em videogames, na descrição deste vídeo aqui tem vários cursos, vale a pena você investir no teu conhecimento. Eu quero agradecer aqui a todos os nossos inscritos, muito obrigado, querido inscrito, por se inscrever, comentar, ajudar o canal. E deixar também aqui um agradecimento especial aos membros do nosso canal. Muito obrigado, querido membro, por fazer o canal ser o que é. Aliás, meu amigo, você está no canal Mundo 4K, então não perca tempo. Vai deixando aí o seu joinha, se inscrevendo se não for inscrito e configurando o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. O nosso contato para envios está aparecendo aí na tela, é por e-mail. Demora um pouquinho, mas a gente responde, amigos, temos uma fila aí de espera. Olhando aqui para o equipamento, a gente vê aqui a serigrafia bonita, como tem que ser. O equipamento por fora está muito bonito, a gente vê aqui todo o acabamento aí. Às vezes até um pouquinho mais escuro, mas depois de uma limpeza fica perfeito, amigos. É claro, a gente não passa nenhum produto químico. Aí é só um sabonete neutro. Aqui dá para ver a etiqueta original do equipamento, ele é importado, ele não é um equipamento aqui do Brasil, e era bem comum a carcaça vir marcado ali, 442. O equipamento possui fonte externa, não interna. Os originais eram assim, amigos. Só que olha aí, já o cabinho de AVMOD, né, numa cor que o dono não gostou. No vídeo de hoje, então, vamos mostrar tudo o que foi feito nesse equipamento, como não deve se fazer e deixar no padrão. Siga a gente no nosso Instagram, sempre tem uma foto, um comentário, e vamos ver como foi esse processo, amigos. Primeira coisa que a gente observa, amigos, é que não tem a proteção metálica. Eu não sou de falar mal do serviço dos outros, mas olha só que porcaria que foi feito aqui. A pessoa tentou ressoldar os componentes, uma placa dupla face, tem solda por cima e embaixo, é praticamente impossível dar mau contato aí. Não tem necessidade de fazer isso. Olha o cristal que a pessoa colocou aí, olha a forma que isso tá. Foi feito o mínimo do mínimo para ganhar dinheiro, capacitores mantidos no original, sabe? Para fazer uma coisa dessa, era preferível vender o equipamento do jeito que estava, no estado, que ele valia muito mais do que fazer isso daí, amigos. Olha, eu fico assim muito triste de ver, né, o que o povo tem feito. Se você está interessado em fazer manutenção, tem que prestar atenção nisso. A placa toda imunda, toda suja, faltando a proteção metálica que a pessoa deu fim, né? E aí vende o equipamento, não vende barato, vende caro, porque é um frente de madeira americano, né? Mas olha só, felizmente veio parar nas minhas mãos, então vamos dar o carinho necessário. Outra coisa que eu estava observando, os soquetes são originais, a pessoa não trocou, e a gente vê que tem marca de solda neles, né? Por quê? Foi feito aí reparo nas trilhas, ele foi tentar tirar o CI com uma chave de fenda e arrebentou a trilha. Isso é um fato, olha aí, ó, a ressolda. Então é serviço porco, amigos, não é assim que se faz as coisas, é todo cuidado com um equipamento que tem uma idade, tem um apelo emocional e um valor assim que é inestimável. Um Atari 2600 americano hoje em dia tem um preço bem alto. Um fato é isso, que a gente vê o CIs aqui, né, ele tentou soldar. Então a gente vai desmontar tudo, dar aquele carinho que você já conhece. Olha aqui como foi feito o AVMOD, ó. Aqueles modelos mais antigos para funcionar em televisão de tubo, mas horrível. Com essa sujeira em volta, isso daí conduz a placa da interferências. Olha só, arranquei tudo. A gente vai tirar todos os componentes, vamos fazer o nosso AVMOD no padrão. Tem aí no canal, tem inúmeros vídeos mostrando, eu já expus aqui o circuito elétrico para quem quiser fazer. A gente vê alguns jumpers aqui na placa. Outra coisa que eu achei bizarro é isso, olha só, fizeram um corte separando os contatos da chave. Eu não sei o que a pessoa tentou fazer aí. Olha, é uma coisa assim bizarra, amigo, sinceramente. É uma judiação a gente ver uma placa como essa, um console como esse, né, ser desrespeitado dessa forma, tá? Mas a gente vai deixar esse equipamento redondinho. Então, primeira coisa que eu fiz foi dar uma boa limpada, uma boa lavada nessa placa para tirar toda essa gordura, sujeira que tá, para poder mexer, amigos. Não dá nem para mexer, fiquei com medo de machucar o dedo aí, pegar tétano. Vai saber o que que a pessoa esfregou aí. Então, depois de lavado aqui, né, passado aí álcool isopropílico, limpado da forma que tem que ser, amigos, olha só. É esse o saldo do que ficou.
né? Então arranquei aqui os componentes, tirei também o soquete aí, porque olha só, ele passou algum produto, alguma meleca, não sei o que que ele passou, se foi WD, que desgraça que foi, que olha só embaixo aí. Aí você faz a manutenção no equipamento, ele dá um monte de interferência, dá um problema no chip por causa dessa sujeira aí, ó, que pega umidade e conduz. Tá? Onde tem umidade, vai conduzir. Se fosse uma placa de fenolite, ia ser muito pior, porque ela ia ficar toda úmida. Então retirei aqui o que não presta, olha só, depois de limpo, como ficou o equipamento. Tá? Nesse caso aqui, às vezes até pôr numa cuba ultrassônica para tentar limpar. Aqui foi na mão, com paciência, com cuidado. E tentando refazer a solda da melhor forma possível, aí eu cheguei nesse objetivo aí, né, vendo aqui os componentes que não vão ser mais usados, a gente retirou para fazer o AVMOD, né, e deixar tudo direitinho. Olha só, tiramos aqui onde tinha oxidação, refiz aí a solda, porque é uma placa toda estanhada, né, então todas as trilhas têm estanho por cima. E aqui aonde estava arrebentado as trilhas, né, a gente vai refazer direitinho como tem que ser, amigos, olha só. Separei aqui os componentes novos, lembrando, uma multieletrônica, é só entrar em contato com o pessoal lá, de qualidade, vale a pena, fala que veio pelo canal Mundo 4K, você vai ser bem atendido. Então a gente vai pôr aqui no padrão, mantendo ele em NTSC, só que fazendo o nosso AVMOD, aí já tem tutorial no canal, tá, se você quiser aprender a fazer. Tem inúmeros vídeos, amigos, eu perdi a conta de Atari que eu fiz aí AVMOD, e sempre mostrei aí para você. Então, colocado aqui os capacitores de qualidade, tudo direitinho, soquetes de qualidade, eu separei ali os terminais para fazer o áudio e o vídeo, tá? Então aqui é para áudio, o Atari ele fornece o som em estéreo, então a gente vai fazer a ligação. Soldado aí todos os soquetes no local, ficou assim, amigos. Então depois é só fazer uma boa limpeza na parte de baixo, porque sempre fica um pouco de fluxo, e montar. É uma pena que não tem mais o acabamento metálico, eu não tenho aqui para substituir isso, a pessoa jogou fora. E eu já mostrei aí que dá para fazer o AVMOD e puxar os fios direitinho. Eu usei fita Captain, amigos, aqui para poder isolar, porque a ilha tem contato por cima e por baixo. E aqui no filtro RC, tá, o capacitor e o resistor, o filtro para poder passar a frequência da forma correta e a imagem ficar perfeita, eu fiz daquela forma. Polarizei aqui a base do transistor aí com os resistores aí da forma correta. Feito o nosso AVMOD, ficou assim. Eu vou fazer um pequeno teste mostrando para vocês aí a imagem. Eu nem liguei o equipamento quando veio porque não estava dando imagem, amigos. Então, olha só. Depois aí de feito o AVMOD, olha só que imagem linda. Equipamento sem interferência, sem problema algum. Então tá aí. Limpei os três chips ali, tirei as marcas de canetão. Ele colocou e olha só as cores do equipamento, o áudio. Ficou do jeito que tem que ser, amigos. Aí é simplesmente isso. Um trabalho que você pode ficar meia hora ali para tirar os componentes, né, que você não vai usar, colocar componentes novos e limpar e fazer um serviço bem feito. Olha só, eu tenho o meu preço para fazer um trabalho como esse, mas eu acho que o que é mais inestimável é o carinho, né, o respeito. Então é um equipamento que eu tenho certeza aí que nos Ataris 2600 eu dou meio ano de garantia, eu dou 6 meses de garantia, amigos, porque eu confio no trabalho que eu estou fazendo. Não fico de conversinha besta, sabe, eu, falando abobrinha na internet, eu mostro o que eu estou fazendo, tá aí. Então é esse o serviço do AVMOD, tudo limpinho. Eu tenho certeza que o equipamento ele vai oferecer o melhor para o seu dono, que é o que a pessoa necessita, esse respeito, esse carinho. A carcaça tinha já quebrado ali os postezinhos que segura a placa, tá? Então a gente providenciou, eu fiz aqui com um pedaço plástico, dois postezinhos aí, eles têm uma curvinha para poder a placa encaixar direitinho ali, ficar presa, então tem uma curvinha para cima, e ela vai encaixar aí direitinho, fixando essa parte aí da forma correta, amigos, desse jeito. Então assim não vai ter problema da chave liga e desliga, as outras chaves ficar balançando na carcaça e arrebentar. Então posicionei tudo aí, é só fechar o equipamento, dar uma boa limpada na carcaça, e o equipamento sim já tem que oferecer muita coisa. Olha aí, o cabinho padrão que a gente põe, é um pouco mais curto, mas é um cabinho padrão. Tá aí, amigos, espero que vocês tenham gostado, comentem, compartilhem, vamos ver como foi então o teste final. Eu espero que vocês gostem. Agora, amigos, eu quero mostrar aqui o funcionamento do Atari 2600, frente de madeira americano aí, do nosso amigo Rogério. Gente boa, vocês viram aí tudo que foi feito. Ele comprou esse equipamento, né, como eu falei já no início, enquanto a gente estava fazendo manutenção do que era o da infância dele. E comprou como revisado, né, e o equipamento já veio com AVMOD. Eu, particularmente, num equipamento como esse daqui, eu não faria AVMOD, tá, manteria ele em RF, mas ele já adquiriu o equipamento assim.
E quando a gente começou a apresentar alguns defeitos, algumas coisas assim, ele falou: "Poxa, né, não era para ser assim". Quando me trouxe o equipamento aqui, que eu abri, eu notei que na verdade a pessoa só fez um AV-MOD de qualquer jeito, né, e arrancou aqui a proteção metálica, não colocou de volta e fez umas soldas meio bizarra na placa, né? Deu uma boa judiadinha nessa placa aí. Dá até para pensar que talvez a placa não fosse nem desse console, tá? Isso passou pela minha cabeça, né? Que às vezes a pessoa pegou na sucata. Não dá para entender o porquê que ele cortou ali aquela chave na placa ali, né? Como mostrei nas fotos ali, fez um X ali cortando, né? Foi uma coisa meio bizarra, porque é uma placa americana, tá? É uma placa aí, vocês viram. Então não é uma coisa assim adaptada. Foi um equipamento que a gente não sabe a história, né? Mas foi judiado. A gente deu o nosso carinho aqui que vocês já conhecem, né? Trocamos capacitores, soquete, fizemos uma boa limpeza na placa, o AV-MOD no nosso padrão. A diferença é que eu não coloquei o resistorzinho de 75 ohms aí na saída do vídeo, tá? Liguei direto ali porque ele vai ligar numa televisão a tubo e a televisão dele às vezes é um pouquinho incompatível aí com o sinal, fica um pouquinho mais escuro. Então, se você estiver fazendo o AV-MOD aí, tá testando em TV de tubo e vê que fica um pouco escuro, nas TVs de LCD fica perfeito, eu recomendo tirar esse resistorzinho, tá? Para funcionar na TV ali de tubo. As TVs LCD não precisa de um ganho muito forte para ela oferecer o máximo, tá? Mas a de tubo necessita. Bom, feito todo esse reparo aí, o equipamento apresentou essa imagem, tá? Olha só. O equipamento funcionando perfeitamente. É um joguinho aqui que a minha mãe falava que era barulhento demais. E ela tem razão, né? A chave color pausa, né? Mudando aqui ela volta, né? Então aqui jogos de 4 KB, ó, funcionando perfeitamente. O equipamento ficou redondinho, né? Vamos testar aqui, ó. A chave aqui de dificulte, né? Deixa com metralhadora. Tá, o equipamento ficou perfeito. Olha só. Jogos aqui de 4K rodando perfeitamente. E esse cartucho aqui, às vezes, ele é um cartucho que ele é bem chatinho para funcionar com alguns tipos de console, tá? Principalmente alguns modelos americanos. Mas ele roda bem, tá? Com esse modelo aqui, 4 chaves. Eu já vi esse modelo, que esse cartucho aqui é um cartucho daquele Mania Games, né? Uma empresa do Rio de Janeiro. Eu já tive alguns problemas com cartucho assim, nos modelos que são 6 chaves, né? Pelo fato dele ter uma placa conjugada, dá uma diferença aí na tensão, tá? E o cartucho ele dá umas bugadas. Então a gente acaba colocando um capacitor aí de 470 micro nessas placas aí, né? Na linha de alimentação do slot. Aí o cartucho roda bem. Aqui tá beleza, funcionando perfeitamente. É isso que é importante, né? A gente vê o equipamento aí rodando direitinho, né? As cores fortes, do jeito que tem que ser, amigos. Olha só. E é isso que é legal, né? O equipamento aí confiável. O importante é isso. Você ter equipamento confiável. É só se divertir, né? O Rogério vai curtir bastante lá, né? Ele já joga praticamente todo dia aí. Sempre tá no, na, nas disputas aí nos grupos de WhatsApp, né? A gente já fez algumas restaurações para ele aí. E olha só, equipamento aí com uma imagem dela, perfeito como tem que ser, amigos, ó. Equipamento muito bonito, por sinal, ó. Não tá bugando mais. Ele dava umas bugadas estranhas de vez em quando, né? Mas só o que precisava era desse carinho aí mesmo, né? Troca de capacitores, soquetes, olha só. Uma boa limpeza na placa. E tá aí, equipamento aí do jeito que tinha que ser. Lembrando, ele comprou esse equipamento aí como se fosse revisado, amigos, né? Então é complicado, né? O que a gente tem encontrado aí no mercado. É bem difícil, às vezes, a gente confiar no que o povo tem vendido, né? Inclusive um equipamento como esse, né? Esbarrei ali atrás no plugue de alimentação. Eu estou usando a minha fonte de bancada. Olha só. Jogos também aqui de 8 KB. Perfeito. O Jungle Hunt, eu já falei muito sobre esse jogo aqui, né? Cada fase do jogo, né? Cada tela, aliás, como essa daqui, é um jogo completo, né? E quando você passa a fase, ele toca a música de novo, né? Olha só. Aí você vai para um outro jogo, né? Ele não tem uma linha contínua como a maioria dos jogos, né?
Mas tá aí, funcionando perfeitamente, joguinhos de 8K. É, só se divertir. Eu tô bem satisfeito aí com o resultado. Era uma placa que tava bem judiada, né? E agora ficou aí, é, do jeito que tem que ser, né, amigos? É uma pena que a gente não conseguiu aqui a proteção metálica, tá? O pessoal acabou arrancando aí pra fazer o AVMOD, não tem necessidade de fazer da forma que fez, né? Mas tá aí, equipamento aí redondinho de novo, funcionando. Só curtir, amigos. Pode falar, é bem nostálgico, né? Tiver um equipamento desse daí funcionando, mas bem nostálgico mesmo. Olha aí, a imagem muito boa, né? O equipamento aí correspondendo aí, isso que é legal. É, esse jogo em específico, esse Mon Patrol, né? Se você não tiver as chaves de dificulty, aí fica mais difícil, ó. Aqui a gente tem melodia de fundo. Se eu mudar a chave, ó, some a melodia de fundo. Então aqueles consoles que tem essa questão aí, né, de não vir com a chave. Nossa, meu controle é tão sensível, né? É, por exemplo, aqueles modelos CCE, o VG3000, ele não tem chave de dificulty, né? Então, é, alguns jogos como... O Mon Patrol não, porque ele é a chave oposto, né? Ó, você mexendo na chave aqui, ele tem melodia. Mas aquele jogo do sanduíche lá, o Pressure Cooker, ele já não teria melodia de fundo, né? Olha só. E a segunda chave aqui no jogo Mon Patrol faz ficar mais difícil, né? Vem mais rápido. Ó lá, tá vindo bem mais rápido as crateras, né? Então, tá aí, ó. Funcionando do jeito que tem que ser, amigos. Da forma que tem que ser. E é isso que é importante. É você ter aí o equipamento confiável, né, e se divertir, né? O importante é isso. Você tem um equipamento aí que você consegue se divertir, jogar, né, obter o melhor dele. A ideia aqui é que o equipamento dure mais 40 anos aí, né? Agora sim ele não tá mais negligenciado como tava, né? Tava correndo o risco do jeito que tá de pifar um chip ou algo nesse sentido, amigos. E é comum, às vezes, a gente ver equipamento vir assim, viu? O pessoal acaba pegando, como o equipamento tem um hardware muito bom, né? Ele acaba funcionando mesmo que capenga, né? Aí a pessoa faz um AVMOD ali mais ou menos. Porque em RF, esse equipamento provavelmente deveria ter uma imagem horrível pelo fato do jeito que tava, tá? Então a pessoa provavelmente já passou pra AVMOD pra isso. Mas não explica, né? Como eu comentei no vídeo aí, eu vacilando, né? Não explica aí como eu comentei no vídeo, aí a placa... perto da chave ali, né, cortada daquele jeito, né, para não sei o que a pessoa tentou fazer com a questão da chave, tá? Uma coisa meio bizarra, não dá para entender. Mas tá aí, equipamento funcionando perfeitamente, amigos. Comentem o que vocês acham aí dessa restauração, né, se vocês já viram algum amigo pegar um equipamento aí, comprar como revisado e receber algo nesse sentido. Não esqueçam de estar... compartilhando também, amigos, aí, seguindo a gente aí na nossa rede social, no Instagram, sempre tem uma foto, um comentário, né? E aliás, né, eu já tenho comentado no início do vídeo, se você tem vontade de aprender a fazer manutenção, aprender eletrônica aí, né, tem aí na descrição do vídeo aí vários links aí, inclusive de programação aí para quem gosta de jogos, né, manutenção aí de notebook, algo nesse sentido. Vale a pena investir no seu conhecimento. Comentem, amigos, compartilhem, não esqueça de deixar aquele joinha e até o próximo vídeo, amigos.